launch the payload. Together. Time's ticking. Take like a tree. 30 seconds remaining. Well, you know. Spring has come. I will rise. Point spawning in 15 seconds. Five, four, three, two, one. I'll just leave this here. King a big hug. Sometimes, I don't know. You challenge Makoa! It's not my time. Thank you, Makila. From the ashes, I I'm really freaking out. Escort the payload. Unstoppable. Having a bad day. Slow.
Time's ticking. And I will pass judgment. Double kill. Victory. Ah, respeita Elsa. Você só tem que respeitar ela. Se você assistiu o vídeo até aqui, eu tava calado. É porque eu não sabia se ia ganhar, tá? Só gravei por gravar. Mas se você gostou, dá like, compartilha, se inscreva. É isso aí. Valeu, falou e até mais. Tchau, tchau. Você só tem que respeitar, caralho. Só. Olha a batida aqui. Ah, respeita, só. Respeita. Me respeita. Só pra saber, 44 mil de dano, melhor dano. Me respeita. Falou!